que sobrou daqui. Frangos, frangalhos de mim. Eu que me atendo a morar do que restou nesse lugar, do que ainda vive aqui. Que ressoa é como um novo passo dado. Cada caos e cada coisa em um momento inesperado, como se fosse um dia novo pra mim, como se fosse um dia novo pra mim. Hey, oi, e aí? Programa tá no ar e tu vem com a gente nesse voo hoje com a Letícia Ronal, apresentando ao vivo a sua boa música no Tapete Azul do Radar. A gente está no set, tu nos assiste no canal digital da TVE, pelo site tve.com.br. Estamos também nas redes sociais, segue lá, curte, compartilha. Hoje a gente te mostra 5 documentários sobre grafite e pichação para assistir grátis e online. O programa abre com Papo Reto, a organização Temes, Gênero, Justiça e Direitos Humanos, que está esse ano fazendo 30 anos de atuação, ativou a campanha Respeita as Gurias na Folia, Juntos por um Carnaval sem Assédio, uma ação do programa Jovens Multiplicadoras de Cidadania. Vamos saber mais sobre isso com a coordenadora Cineriane Vargas e com a Eli Fonseca. Bem-vindas, gurias, aqui ao estúdio. A gente tem relatos de assédio o ano todo, mas parece que na época do Carnaval as coisas aumentam um pouco, né? Então, como é que essa campanha está atuando? Já, né? Eu sei que tem agenda, daqui a pouco a gente fala, mas vamos falar da campanha mesmo. Então, boa tarde, né? Essa campanha Respeita as Gurias na Folia, ela surge a partir da realização do 6º curso de formação das Jovens Multiplicadoras de Cidadania, que então foram desafiadas, né, a multiplicar esses conhecimentos a partir de um processo de comunicação. Idealizaram então toda essa construção da campanha, né? A campanha ela acontece com ações presenciais, com abordagens, né, ensaios das escolas de carnaval, saídas dos blocos, há também a distribuição de preservativos, né? Ela também tem esse enfoque da prevenção das ESTs. Estes leques, eles têm um QR Code que dá acesso às redes sociais, então a campanha também se dá via Instagram, TikTok, tem também a produção dos spots, né, distribuídos nas rádios comunitárias e também, né, por WhatsApp, enfim. Então, são várias formas de abordagem a partir dessa temática, né, do combate ao assédio, que realmente ele acontece o ano inteiro, mas durante o carnaval parece que as pessoas acham que
que tudo é permitido e esquecem os limites, né, entre a paquera, o assédio e o respeito que é necessário. Sim, sempre, a gente, né, tem que lembrar sempre que não é não, né? A paquera tá liberada o tempo todo, é bom, mas, né, não é não e há um limite bem, bem grande. Ellen, e a gente é mulher, acho que é muito difícil uma mulher que não tenha sofrido algum assédio, e a gente não tem que culpar nunca a vítima, né? Como é que tu acha que, além da campanha, assim, como é que a gente pode se proteger, se prevenir? Eu acho que, primeiro de tudo, eu queria agradecer pela oportunidade aqui da gente estar divulgando essa ação que é tão bonita, né? Que vem de trajetórias tão tristes, né? Que são esses assédios que nós sofremos todos os dias e aumentam no carnaval. Mas um dos pontos que a Temis traz, e muito nessas conversas com outras jovens multiplicadoras de cidadania, é trazer essa rede de apoio para essas meninas, para essas gurias, né? Trazer esse lugar onde elas se sintam acolhidas, tenham esse afeto e tenham liberdade para falar esse assédio, essa violência que elas sofreram, tenham coragem para denunciar, que infelizmente, apesar de existir muito essa denúncia, ter aumentado muito, assim, ainda tem muitas denúncias que estão sendo esquecidas, muitas violências que não estão sendo denunciadas, né? E isso é também um dos focos da campanha, da ação, também trazer essa luz para nós realmente sabermos os números que são, para a gente saber como combater, formas de combater, acessar essas meninas que estão sendo apagadas, mas que estão sofrendo esse tipo de violência, principalmente no carnaval, né? Que vem com esse carnaval, que vem muito com esse estereótipo onde tudo pode, onde os caras podem chegar encostando na gente, encoxando, importunando, assediando, e não é assim. Um dos grandes objetivos do projeto, tanto da JMCs quanto da ação Respeito às Gurias na Folia, é nós vivemos numa sociedade sem medo. Nos divertirmos com tranquilidade, nós sermos quem nós somos, nos vestimos, nos sentimos bonita com a roupa que nós estamos, sem medo, com tranquilidade. E sem julgamento, né? Porque não é a roupa, né, que favorece o assédio. E, gurias, bom, tem esse dado muito curioso de que Porto Alegre tem um número grande de incidência de STs, de HIV. Eu não sei se está no campo de estudo de vocês, mas existe alguma razão, algum determinante que isso aconteça na capital? Então, acho que durante muitos anos esteve muito presente várias campanhas de prevenção às ESTs, né? Especialmente no carnaval se via bastante isso. E nos últimos anos, né, não teve tanto investimento nessa área da prevenção, né? Muito mais voltada à questão da contracepção desvinculada da prevenção. Acho que isso acaba refletindo neste dado, né, de que Porto Alegre hoje é uma das capitais do país com maior incidência de HIV entre jovens, né? Então, isso é muito preocupante e uma das pautas que as jovens multiplicadoras de cidadania vêm trazer para o debate é a saúde sexual reprodutiva dessa juventude que está desassistida em várias áreas, mas nesta área da saúde sexual, né, é algo que é preocupante nesses níveis, né, de referência negativa, inclusive, em nível nacional. Questão, né, de saúde pública, né? Exatamente. Além de que a gente não pode negar que a gente conversa sobre educação sexual, principalmente que a juventude é um grande tabu. Nós não somos incentivados a conversar sobre isso. É muito falado sobre os métodos contraceptivos, mas nunca a forma de nos proteger contra doenças. Quando nos é apresentado, por exemplo, os preservativos, vem muito com essa idealização de evitar a gravidez e não nos proteger contra doenças. Normalmente, nós descobrimos essas doenças, as infecções sexualmente transmissíveis, já muito mais velhos, já ali, sim, pelos 20, 30 Informação anos. É tudo, exatamente, né, gurias? Bom, então vamos dar um serviço aqui. Eu sei que amanhã vocês vão estar no ensaio da União da Tinga e dia 21 no Fidalgos e Aristocratas, distribuindo os leques e fazendo todo mundo ficar bem informado. Informações também podem ser acompanhadas ali no site da Temis, temis.org.br. Muito obrigada, gurias. E temos o Instagram, né? As redes sociais. @jmcs.temis, com TH, né? Lá nós temos filtros com respeito às gurias da folia, que o pessoal pode estar aderindo à campanha, né? A ideia é que ela seja ampliada durante o ano, junto com os blocos descentralizados. Bacana, a gente tem que falar sobre esses 30 anos da Temis, então vocês vão voltar aqui. Março, exatamente. Muito bem, muito obrigada, gurias. Obrigada. Então tá, Letícia, vamos ouvir mais uma? Parada na frente da lua nua, remotamente sua, me escondo no cais, já não quero mais, levanto.
Obrigada, Letícia. Já já a gente conversa. A arte do grafite, que surgiu nos anos 70 nos Estados Unidos e se expandiu para o mundo, é tema de história urbana. O Radar te apresenta hoje uma seleção de 5 documentários sobre artes de rua e pichação para assistir online e grátis. Roda, VT! O DOC, através do grafite, a arte que pulsa com a cidade, está disponível no YouTube com acesso gratuito. Dirigida por Bernardo Bastos e Luan Paulilo, a produção revisita os significados do grafite e do picho, mostrando como esse tipo de arte se perpetua e está intrinsecamente conectada às ruas e quebradas de São Paulo. Entrevistando alguns dos protagonistas da cena, o documentário traz evidências práticas de como a arte urbana se relaciona com o lugar onde os artistas cresceram e como os novos nomes da cena buscam espaço em uma cidade que se apropria do grafite, tanto quanto os artistas se apropriam de suas ruas. Tipo, eu nunca pensei que eu ia conseguir fazer dinheiro com arte ou com grafite, porque para mim o grafite era a rua vandalismo. Não é bem sobre grafite, mas esse documentário aborda a pichação como um fenômeno cultural em São Paulo e seu impacto internacional na street art. Picho, de 2010, foi apresentado numa edição da Mostra Internacional de Cinema em São Paulo. O trabalho que versa sobre o impacto urbano e cultural provocado pelo movimento da pichação diretamente com seus autores tem direção de João Weiner e Roberto Oliveira. Também participou da exposição Nerdin de la Rue, Nascido na Rua, da Fondation Cartier pour l'Arte Contemporaine em Paris. Uma forma de arte subversiva e anárquica que é a cara de São Paulo. Tá no YouTube. Olha que mora dentro da favela, tudo. Aí não tem como sobreviver, né? Eles fazem essa pichação aí. Tipo. Dirigido por Marcelo Mesquita e Guilherme Valengo, o filme de 2013, Cidade Cinza, está disponível no YouTube, Vimeo, Now e iTunes. Exibido no Festival É Tudo Verdade, de 2016, o documentário se desenrola nas ruas de São Paulo, onde nasceu uma nova forma de grafite. O hip-hop americano foi substituído pela cultura regional brasileira. Rapidamente, as obras dos gêmeos Nunca e Nina se espalharam pelas ruas e depois pelas galerias do mundo. No entanto, uma lei de combate à poluição visual fez a Prefeitura de São Paulo cobrir suas pinturas de cinza em 2008. E esse trabalho que foi valorizado fora do Brasil, sabe? Coisas que a gente aprendeu aqui. Luz, Câmera, Pichação é um filme de 2011 de Gustavo Coelho, Marcelo Guerra e Bruno Caetano. Uma máxima é defendida pelo documentário. Pichação não é grafite. Disponível para ver no YouTube, conta apenas com a participação de pichadores, sem especialistas ou intelectuais. A fala é dada ao pichador marginalizado que compartilha suas formas de socialização, sucessos e fracassos, perdas e ganhos. Focado especialmente na cultura da pichação do Rio de Janeiro, conhecida como Sharp Carioca, foi exibido na mostra Art in the Streets no Museu of Contemporary Art, em Los Angeles. É complicado, mas há uma estética, há uma definição de beleza em cima disso. Pichadores e grafiteiros defendem suas formas de expressão em Contra a Parede, de 2015, de Gustavo Aracaque, João Marcelo Sanches e Thaís Lopes Pimenta. Seja como arte ou protesto, trazem um novo olhar sobre as motivações e consequências de seus trabalhos em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. A verticalização, o crescimento periférico e o desenvolvimento de uma cultura urbana com personalidade própria culminam em situações e debates que não entravam na pauta dos cidadãos e estão no panorama das novas realidades da cidade. O DOC constrói seu próprio conceito entre vandalismo e revolta, depredação e enriquecimento estético, legal e ilegal, picho e grafite, e tá todo no YouTube. Já sai com o extintor na rua já para fazer uma letra de 4 andar. Então é, depende muito da molecada. Hoje tá super avançado. Hoje nós tem guria aí da nossa grife aí que, mano, vive disso. Não sei nem como que não roda, que não cai. Todo dia os caras aí, vão pro rolê, vão pro rolê. Eu já não aguento mais. Pecado em mim, agora que vou
olhar pra baixo e sorrir. Que bonito, Letícia Ronal, bem-vinda ao Radar. Muito obrigada, bacana, é um prazer estar aqui. Prazer te receber, tu lançou ano passado o teu EP, né, o Meia Pessoa Inteira. Como é que é esse trabalho, como é que é o conceito dele? A gente já ouviu aqui, mas vamos entender assim aí, como é que ele foi concebido. Tá certo. Então, a gente lançou, eu falo a gente porque pra mim parece que foi, enfim, um monte de gente que me ajudou a fazer tudo isso. O Regis Mavis Poejo é uma dessas pessoas, o produtor, enfim, desse EP. E o Meia Pessoa Inteira a gente lançou no passado, acho que foi em setembro, né? Não lembro agora em qual momento a gente lançou do ano passado. No passado foi uma loucura. Mas, enfim, ele vem com essa ideia de me trazer como uma artista que, enfim, está se descobrindo enquanto uma compositora, né? Nesse meio super confuso e difícil, que é começar a compor e começar a colocar as coisas que a gente tem aqui dentro para fora. E ele vem com esse intuito, assim, de mostrar para as pessoas que eu tenho um trabalho diferente, que, enfim, eu sou essa artista nova que está se colocando nesse espaço agora. Espero que as pessoas gostem, espero que elas tenham gostado do EP. Enfim, é isso. Sim, tu tem, enfim, agora com trabalho autoral. Mas, assim, olhando o teu canal no YouTube, tu tem algumas interpretações super bacanas, né? Também. Sim, sim. Eu canto desde muito cedo, assim, desde sempre. Acho que foi meu motor para a vida, assim, desde sempre cantar. E minha mãe também sempre me ajudou. Enfim, ela foi minha professora de música quando eu era um toquinho. E lá no meu canal do YouTube, nas minhas redes sociais, eu sempre, enfim, posto músicas cantando outras coisas, não só as minhas composições, porque a composição para mim é uma coisa bem recente, sabe? Acho que foi em 2019, mais ou menos, que eu comecei a compor, comecei a fazer poema primeiro, comecei, enfim, levava um caderninho para cima e para baixo, anotava as coisas, e até que saiu uma coisa que eu realmente gostasse, porque, né, enquanto artista, acho que se algum artista está me ouvindo, a gente tem essa coisa, né, da autocobrança, de olhar para aquilo e falar, ninguém vai gostar, enfim, até certo ponto que tu olha, tá, talvez as pessoas gostem disso, começar a investir nesse trabalho, acho que é um primeiro passo bem importante, sabe? E ainda mais, tipo, eu cresci no meio nativista, cresci no meio do Rio Grande do Sul, tem esse impasse em escutar e querer produzir e fazer música, né, de compositoras mulheres, acho que tem isso também. Inspiração bem grande, não tem hora, né? Também. Exatamente, acontece quando tem que acontecer, tem gente que compõe desde sempre, né? Mas pra mim foi assim e
tá aí no mundo agora, né, para as pessoas poderem curtir. Sim, faz muita diferença também. A gente ficou conhecida também num programa que tem uma audiência monstra, que é depois que diz de lá para cá tu amadurece, né? E... Total, eu tinha 13, 14 anos, acho, quando eu fui no programa e, enfim, abriu portas e tudo mais, abriu minha cabeça para muitas coisas e, né, a partir daquele momento a gente vê que tem milhões de possibilidades enquanto artista, não é uma só, né? E eu acho que explorar isso é um primeiro passo. Estou começando. Isso aí, bacana. Então, tá bem. Para quem quer saber mais, acessa ali tuas redes, te ouve no streaming, né? E vem aí cantar mais novidades que vem aí. Eu sei que tu tem agenda dia 15, né, de março, lá no Guernica. Aí, lá no Guernica. Esse power trio aqui vai ser a formação do show? Não, o Regis não vai estar presente, infelizmente, né? Ele foi convidado, mas enfim. Vou convencer ele até lá. Vai ser o Cauê e o, na bateria, o Lucas Fê. Enfim, esse monstro que a gente chamou para tocar com a gente. Baterista incrível. E vamos lá. Venham com a gente escutar um repertório, que essas músicas a gente vai tocar lá, a gente vai tocar muitas outras também. Compareçam, é uma quarta-feira. Bacana, então tá bom, é isso aí. Obrigada, Letícia. Para curtir bem o carnaval, terça, tu confere um radar especial de clipes, em que a festa de MoMA é celebrada, e o radar volta ao vivo quinta que vem com dicas e música. Quer ver a gente de novo? Acessa as redes. Tchau, beijo, bom carnaval, te cuida, até não é não. E faz uma mais pra gente aí, Letícia. Que esteve em nossas mãos.